Agora, ai, coisa boa. Nem te conto que alívio. Essa parte é a parte que tinha mechas. Que tava com formol. Que... cabelo morto. O problema não era as mechas, era o formol. Mãe, só cuida o memel não pegar essa. Não, não vou largar a tesoura. Vou largar a tesoura na mão. É um menininho, minha mamãe. Agora eu tô com medo do resultado, não porque eu tô com medo de eu não ter feito certo aqui em cima. Mas não tem como dar erro. Ai, coisa boa. Ai, mãe, coisa bem boa. Ai, ficou perfeito. Ficou, olha que bonito. Mesmo. Ai, não acredito, mãe. Como é que é vice? Direitinho. Olha, é que agora que tá... mais curto atrás, comprido na frente. Olha pra te ver, ficou perfeito o corte. Porque não precisa ficar perfeito assim, a linha toda. Nem eles fazem tudo bem. Nem pode, nem eu posso. Aí era assim que eu queria curto aqui atrás, ó. Pra ficar o volume. E aí quando eu quero fazer aquelas meia colinhas assim, ó. Olha que bonito. Puxar isso aqui assim, ó, que eu quero fazer. Olha que bonito ficou. Aí eu não posso usar isso, porque eu não... Deixa eu repartir no meio só pra ver. Gente, olha aqui, ó, ficou perfeito o corte long bob. Eu não tenho medo de cortar se por acaso vocês forem fazer essa arte. Desse jeito que eu fiz, gente, ó, ficou perfeito. Não, não tem muita diferença do salão, né, mãe? Corta claro classe. Que, né, no salão eles cortam bem assimétrico, tudo certinho, mas... Bem direitinho, meio mesmo tamanho. Ah, não tinha dinheiro pra ir no salão, né? Queria renovar, não ia esperar ter dinheiro, né, mãe? Sabe lá quando eu ia ter dinheiro pra poder ir cortar? Ah, coisa boa, gente. Olha que alívio. Ah, nova Lise do canal. Ai, gente, eu cortei porque assim, ó, não aguentava mais. Não aguentava mais esse cabelão. Ó, gente, ó. Olha o tanto de cabelo que a mãe que cortou, né? Ó, se vocês não gostarem do meu cabelo, reclamem pra mãe, porque quem passou a tesoura, eu tenho um vídeo comprovando. Foi ela. Ó, gente, eu não aguentava mais essa parte aqui porque era a parte que tava com o formol. E com as mechas por baixo, então tava muito queimado, não por causa das mechas, mas do formol que destruiu o meu cabelo. Então agora o meu cabelo tá sem formol, sem progressiva. Eu acho que tá, né? Se tiver um pedacinho lá que outro, assim, um pouquinho, mas acho que não. É. Aí, gente, ó, coisa boa que alívio, agora eu vou poder jogar meu cabelo pro lado, fazer uma meia colinha que eu gosto. Levantar de manhã, pentear o cabelo, porque tinha dias que me dava até tristeza, porque o meu cabelo não passava o pente. Então não adianta ter um cabelo longo e não conseguir cuidar. É, o Eduardo mesmo fica enfiando as mãozinhas, coitadinho. O cabelo comprido tem que ser bem cuidado, senão ele fica feio. Agora eu posso passar um creme e jogar assim pro lado. Ah, coisa boa. Eu não podia fazer nada. Não. Muito bonitinho. Olha, assim que era jogadinho. E a pessoa renova, né? E quando eu quiser fazer assim o penteado. A pessoa renova com corte de cabelo. É que é bonito quem tem cabelo comprido pode cuidar, mas... Ah, já passou a minha idade também. Se eu soubesse cortar, eu tinha cortado o meu assim, mas eu não soube. Também, mas se tu queres, eu corto. Não dá, porque agora eu tenho que deixar crescer um pouquinho, ficou todo encarnado, eu acho. Ah, é que tu não quer muito curto, que nem eu. Hã? Tu não quer muito curto. Não precisa... Ah, por causa das camadas. Não, não é problema de curto. Por causa das camadas. O problema é as camadas. Depois deixa eu ver ele, depois solto o olho. Eu só vou ali passar um creme, que é pra hora que ele secar, ficar bonito. Pronto.
Então, gente, ó. Dá tchau, tchau pro meu cabelo. Vou até fazer uma foto de capa. Vou botar a foto de capa que eu cortei. Legal, meu. Ah, eu vou mostrar pro Memel pra ver o que ele vai achar. Olha, gente, o Eduardo com o cabelinho da mamãe. Vamos mostrar, gente. Vamos ver qual vai ser a reação do Memel. Vem, mãe. Agora eu venho buscar tesouro, as coisas. Memel! Memel! Surpresa! Memel! Surpresa, Memel! Cabelo da mamãe. Você quer... Cabelo da mamãe cortou igual do Memel. Mamãe corta. O Manel me girando toda. Que foi, Memel? Surpresa, mamãe cortou. Cortou o cabelo. Viu? Que incrível. Ai, coisa boa, que alívio deu. A hora que vai secar vai ficar bem curtinho lá atrás. Olha, ficou bem moderno, né, mãe? Deu certinho o corte. Certinho. Ai, eu adorei. Muito bonitinho. Ai, coisa bem boa. Mesmo. Ai, renovei, gente. Ó, vou deixar a dica pra vocês. Hein? Renove, não tenho medo, né, mãe? A mãe tá aqui pra contar. Quantas loucuras eu já fiz no cabelo? Ah, mãe? Nem tem conta. Eu já tive uns 1000 cabelos, acho. Eu só não fui mas ruiva ainda. Tem que renovar, né? Gente, eu ainda não fui ruiva. Só, ó, de repente, quem sabe mais pra frente eu não fico ruiva. Tô brincando. Não, tô brincando, gente. Mas foi a única coisa que eu nunca fiz foi pintar o cabelo de vermelho. Porque o resto, meu Deus, já... Já fiz de tudo, eu acho. Gente, olha como ficou o resultado. Cabelo cacheado. Eu deixei ele secar um pouquinho pra vir mostrar pra vocês. Porque meu cabelo molhado, ele fica mais liso. Aí cacheado ficou assim, ó. Eu achei que ficou bem melhor, gente. Toda vez que eu corto o cabelo curto, eu faço esse corte. Só que algumas vezes eu fiz no salão, outras vezes em casa. E hoje eu fiz em casa, eu achei que ficou muito bom. E olha, talvez se eu tivesse ido no salão... Eu tivesse me arrependido, porque o corte aqui não tá barato, gente. E eu tô sem dinheiro, então, assim, economizei e ficou o mesmo corte. Ficou até melhor do que a última vez que eu cortei esse corte aqui. Não é que ficou melhor, né? Com certeza a pessoa do salão corta melhor, só que a pessoa não cortou exatamente o tamanho que eu queria. E agora ficou exatamente o tamanho que eu queria, né? Eu achei que ficou muito bom. O que, que vocês acharam, gente? Deixem nos comentários, que foi uma mudança bem radical, né? E aí, o que eu vou fazer? Eu não vou encerrar esse vlog aqui hoje. Eu vou encerrar o vlog, eu acho que amanhã eu vou passar uma chapinha. E vou voltar aqui pra mostrar pra vocês como é que ficou com o cabelo crespo, né? Com o cabelo liso. E o Eduardo tá aqui, ó, nanando. Tá dormindo o menino. Então, gente, eu gostei muito do meu cabelo assim. Eu achei que ficou muito mais jovem, assim, o corte, né? Mais moderno. Ficou mais fácil de cuidar. Em 5 minutos eu fiz a chapinha depois que ele já tava seco. E demora menos pra secar também, porque aqui no sul é muito frio. Então, no inverno, é difícil de estar cuidando os cabelos, de estar secando o cabelo. Isso foi muito grande, porque custa muito secar. Mas assim, curto, eu sequei rapidinho e fiz a chapinha em 5 minutos. Eu achei que ficou perfeito, eu tô feliz. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Fiquem com Deus, um grande beijo e até o próximo.